Bom dia, um grande dia para você. Estamos ao vivo, são 12 horas em Cajazeiras, campo da Pronaica para todo o estado da Bahia. E atenção, hein? Não vamos ter aqui muitas atrações. Vamos ter Pablo do Arrocha, Caldeirão, muita música para vocês daqui a pouquinho, tá bom? O Zé Eduardo Bocão daqui a pouquinho. Eu já quero dar uma boa tarde logo para o Guilherme Santos. Guilherme, como é que tá o atendimento ao povo aí? Boa tarde, Guilherme. Boa tarde, Varela. Boa tarde, gente do Brasil inteiro assistindo o Balanço Geral. Nós estamos aqui com atendimento do SAC, Tribunal de Justiça, PROCON, SUCUM, o Fazendão, Vivo, o Pátio do Povo, Prevencar, Ministério Público, Defensoria Pública, Odontocista, Rap Vida, Cabeleireiros e Limpurbe. Acabamos de ver, por exemplo, mais de 100 pessoas que foram atendidas aqui pelo SAC. E, neste exato momento, estamos no Tribunal de Justiça, no stand, com o doutor Guilherme. Mais de 100 atendimentos também. Agora, o que é o projeto Pai Presente? Boa tarde, Varela. Boa tarde, Bahia. A campanha do Pai Presente é o projeto do CNJ, da Corregedoria Geral de Justiça, do Tribunal de Justiça. Vocês, mães, que querem registrar seu filho com o nome do pai, procura a gente, ou pessoalmente, ou por telefone 0800-284-2252. Muito obrigado mais uma vez pela participação. Aqui nós temos o stand do PROCON com 35 atendimentos. Do lado de cá, correndo, corredinho, nós temos SUCUM, ou seja, a prefeitura orientando a população, principalmente no caso de construções de casas populares. É som alto demais. E aqui mais um parceiro, o Fazendão. Dá uma licença aí. Correndo, corredinho para cá, o Fazendão, que acabou de distribuir várias senhas de sorteios que existirão com latas de tinta. Quem quer ficar com a casa bonita, já pegou o cupom para o sorteio, mas a Vivo, mais uma vez presente, este nosso parceiro do Balanço Geral dos Bairros. Thiago, como é que está o atendimento da Vivo hoje aqui? Bem, hoje aqui em Cajazeira estamos fazendo a habilitação no Vivo Controle, fazendo a doação de aparelho, que é o Nokia 2220, para toda essa população aqui do bairro de Cajazeiras. Quantos aparelhos aproximadamente já foram distribuídos? Hoje, acima de 20 aparelhos já foram distribuídos para toda a população. Pois é, Varela, daqui a pouco tem mais, porque aqui também tem o Pátio do Povo, atendendo a população nas suas reivindicações, nas suas reclamações. Daqui a pouco tem mais parceiros, Varela! Valeu, Guilherme! Olha, agora nós vamos saber a história do maior bairro. Isso aqui não é um bairro, isso aqui é uma cidade maior do que Feira de Santana, Cajazeiras. A história de Cajazeiras para você de casa agora, sabe, conhecer um pouco mais. Veja aí. Uma rotina que já faz parte da vida de Dona Tereza Silva. Há 13 anos, moradora do bairro, ela passeia com a filha e as netas todo fim de tarde pela feirinha de Cajazeiras. Eu acho bom aqui tudo, viu? A paisagem, não tem problema todo dia nem toda hora. Eu acho aqui bom demais. Cajazeiras é um lugar com vários conjuntos habitacionais e um comércio movimentado. Aqui funcionam a média de 1.353 estabelecimentos. Boa parte dos moradores trabalha na própria comunidade, onde é possível achar de tudo. O bairro surgiu em 1977, numa área de três antigas fazendas. Quando então o governador Roberto Santos desapropriou as terras que cultivava café, laranja, cana-de-açúcar e mandioca. E nestes 34 anos, o local cresceu tanto que hoje é considerado um dos maiores bairros da América Latina. Por ter crescido de forma desordenada, Cajazeiras tem muitos problemas. Há mais de 20 anos, quem mora e trabalha no bairro espera por um transporte público de qualidade. O povo de Cajazeiras hoje está sofrendo, né, com o problema do trânsito, né, garrafamento dia e noite. Muita gente está perdendo seu emprego, entendeu? Porque não tem mais, os empregados estão mandando embora, porque está chegando atrasado no trabalho. Só tem uma saída, Cajazeiras. E essa saída engarrafa dia e noite. É 1 a 2 horas só no engarrafamento para você conseguir sair dentro de Cajazeiras. Mas não é só o transporte que tira o sono dos moradores. A educação é outro problema do bairro. A insegurança nas escolas públicas preocupa a população, além da falta de áreas de lazer. Nós não temos área de lazer. Aqui tem a praça da feirinha. Para que você tenha um dia de sábado aqui, de manhã, durante todo o dia é uma feira. E à noite,
torna-se uma área de lazer. As quadras de esporte, tem muitas quadras? Tem. Aqui fazem praça? Fazem. Mas tem outros lugares, como a Boca, na Fazenda Grande 3, na Boca da Mata, não tem área de lazer. Mesmo com tantas reivindicações, os moradores gostam de Cajazeiras. Não tem necessidade de ir para shopping, não tem necessidade, literalmente, a que tudo oferece. Vocês viram aí o tamanho de Cajazeiras? Essa gigante Cajazeiras? Agora, o Micaele, eu quero que você ouça esse povo de verde aí. Cadê você, Micaele? Estou aqui no meio do povo, Varela. E você imagina, hein? Se Cajazeiras é considerado aí o maior bairro da América Latina, os problemas também se multiplicam. Queria pedir para o nosso cinegrafista mostrar aqui essa placa que esse morador trouxe, que está justamente reclamando de transporte. Como é que fica a situação de vocês? Fica ruim porque nós temos que ir para Cajazeira 10 à noite, temos que descer a pé da 10 até a Baixa do Sapo, porque o Atransol não quer descer, a insegurança fica ruim. Inclusive eu sou deficiente também, tem que subir e descer todo dia. E nós... Vocês querem então que o ônibus se alongue mais, aí faça um percurso maior? Que desça, ou a Atransol ou qualquer uma empresa, mas que desça, cumpra o regulamento, bota fiscal na área. Porque nós estamos subindo a pé todo dia. Muito obrigada. E olha só, falando de transporte, nós temos aqui o pessoal, esse grupo de moradores que está reivindicando metrô para cá, para o bairro. Queremos o metrô para Cajazeira. Foi prometido, certo? Na primeira etapa, o metrô para Cajazeira. Só que mudaram para Paralela. Ele quer metrô para o turista. E tem que ser metrô para o povo de Cajazeira, que acorda 5 horas da manhã para trabalhar e estudar. E está sofrendo muito. Isso aí, Varela, daqui a pouco a gente volta com mais informações. Não, ô Micaele, pergunte a ele quem prometeu. Quem prometeu metrô nessa jossa aqui, quem foi? Quem prometeu, quem foi o político que prometeu? Dá o nome dele, pô. Embaçaí. O prefeito de Embaçaí prometeu, né? E o presidente Lula também, em 2003. Nós tivemos com o Lula agora na quarta-feira e cobramos mais uma vez, junto ao governador, que nós queremos a solução imediata para todas as Cajazeiras, que vai atender 1,5 milhão de pessoas. Porque o metrô para cá vai atender Pau da Lima, 7 de abril, Dom Belá, todo o Castelo Branco, pronto. Palestina, todos. Só é isso que nós queremos, metrô já. Você viu aí? Estou cobrando porque foi prometido. Embaçaí prometeu, levou 8 anos e não fez. Cadê? Cadê meu amigo Zé Eduardo? Cadê o Bocão? Cadê a favela louca, Cajazeiras? Boa tarde pra Cajazeiras. A galera da Ciclone tá aí. E aí, Varelão? Peguei um trânsito retado, meu irmão. Mas, não dá. Mas também você viu, Embaçaí prometeu e o metrô... Prometeu e não deu. E aí, Varelão? E quer voltar. Ah! E quer voltar. A Inês é morta. Ô, Zé. Que beleza, hein? Olha, daqui a pouco tem um troco. O Bahia vai perder amanhã. Não. Bahia vai perder amanhã. Bahia não perde amanhã. O Bahia perde amanhã? O Bahia perde amanhã? O Vitória perde hoje. Pera aí, meu irmão. Que é isso? Varela, o Águia Dourada girando pela cidade aí, Varela. O Águia Dourada, já temos imagem aí, Varela. Olha lá pra cima, lá, ó. O Águia Dourada da Record. Imagem aberta para você de casa. Esse é o balanço geral com Varela. Para mais de 10 mil pessoas aqui no campo da Pronaica. Vamos descer aí, viu, povo? Vamos descer, senão não vai ter música. Caldeirão? É? Então, pronto. Deixa aqui, ó. Eu quero chamar... Olha, eu quero ver se... Eu vou descer. Eu vou descer, miséria! Olha, eu quero ver se o povo sabe essa música aqui, ó. Que?
É favela ou não é? Vou fazer festa no meu AP. Vocês só querem sacanagem, né? Caldeirão no palco do Bocão, Varela! Essa é pra quem gosta de chupar pirulito! Chupar pirulito! É isso? Música nova! E a alegria de te ver, o sorriso no olhar. Se você quer pirulito, dá um grito! Hey! Pirulito do Caldeirão! Pirulito do Caldeirão! É pirulito do Caldeirão! Chupa pirulito do Caldeirão! Gostosa, vem maravilhosa. Eu vou dar uma chupadinha e você dá uma lambidinha, mãe. A lambidinha, mãe, mãe. Eu vou dar uma lambidinha e você dá uma chupadinha. Chupa, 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 chupa. E aí, qual vai ser? Sucesso! E aí, qual vai ser? Sai do chão! Vai, vai, vai! E aí, qual vai ser? Vai chupar ou vai no pé? Você prefere o quê? Prefere o quê? Beleza, Caldeirão, um abraço, hein? Música nova, beleza, não é isso? Beleza, música nova. Olá, meninas, olá. Música yes. Nova? Música nova, um tal de um pirulito agora que amanhã é sucesso. Deixa eu ver se a galera já sabe cantar. E aí, qual vai ser? E aí, qual vai ser? E a alegria de te ver com um sorriso no olhar. Se você quer pirulito, dá um gritão. Mas você tem outra música que tocou muito no verão? Tem, sim. É a gata da academia, é isso? Deixa eu perguntar. Retorna de mim, vai. Esse é o sucesso, hein? Te ver malhar. Tem essa aqui, ó. Um, dois. Um, dois, três e... E peteca, peteca, teca, peteca. Peteca, peteca, teca, peteca. Isso só se vê na Bahia. Beleza, beleza. Vocês têm shows, tem agenda, show. Agenda e agenda. Assim, hoje eu tô muito feliz. Hoje eu tô muito feliz porque já hoje a gente vai fazer 3 horas de Caldeirão na Madre. Aquele hoje, esquema, hoje. Aquele esquema de ficar engarrafado na orla, que você uma vez botou dizendo, olha, Caldeirão encheu esse negócio aí. Então já tá esgotado já o ingresso, já, graças a Deus. E atenção, meu povo, atenção, Cajazeiras, quem vai 3 horas na Madre com Caldeirão, dá um gritão. Quem quer cortesia, dá um gritão. Ô, DJ, vamos de música aí, velho. Caldeirão, solta aí, vamos lá. Essa faz parte do nosso relacionamento.